Padaria Nossa Senhora do Rosário, especializada em pão artesanal. Há 35 anos servimos pão fresco todos os dias. Aos sábados fazemos pizzas e bifanas. Temos grande variedade de pastelaria. Venha experimentar. 514-843-6668. Venha fazer uma visita na rua Saint-Hubert, na melhor casa de natas do Quebec. Intermarché Universal, há 50 anos no centro da comunidade. Grande frescura de frutas e legumes, especialista no corte de carne. Enchidos da casa, queijos de Portugal, o maior supermercado português no Quebec e mais completo em produtos portugueses. Intermarché Universal, ao serviço dos portugueses desde 1968. Situado na Montreal e canto com o Colonial. As condições de inverno não são fáceis para conduzir. Para poder evitar certos acidentes, a qual lhe podemos ajudar, na CarStar Rosemont, passe-nos visitar para uma boa verificação da condição dos pneus, a qual vendemos também novos e usados, pode evitar um acidente. Inspeções, mecânica, bate-chapas e pintura, também um grandioso serviço estético. Não hesite em nos contactar ao 514-279-7224 e estamos situados no 5757 Avenida Papineau. Quality Pack, especialista no fabrico de caixas em madeira para transporte de contentores por barco ou avião para todo o mundo. Vendemos madeira para a construção de casas em plywood e aspenite. Para mais informações, contacte João Melo pelo 514-773-9794. Quality Pack. Embalagens de qualidade. Imagine o lugar mais belo do mundo. 9 ilhas nascidas no mar imenso pela força do fogo e moldadas pela habilidade única da natureza. Há décadas que temos o orgulho de sobrevoar este paraíso natural. Hoje continuamos a deslumbrar-nos com a magia que nos envolve. É esta a natureza que nos inspira a ser uma porta de entrada digna deste nosso destino de sonho. Por falar em sonho, o nosso, transportar-vos para lugares mágicos. Chegou a hora de agarrares o momento. Dá aquele salto. Brinda com amigos e desconhecidos. Segue o teu instinto. Gatão. Vinho branco. Agora em lata. Olá a todos. Estamos em Portugal no quadro da chegada dos portugueses há 70 anos no Canadá. Hoje iremos conhecer a história de Amadeu Moura, o homem que reside nesta casa em Ermesinde. Chamo-me Amadeu Moura, nasci em Ermesinde em 5 de janeiro de 1945 e cheguei ao Canadá em 2 de outubro de 1968. Tu que partes, meu irmão, para longe do teu país, ouve bem esta canção que ela te faça feliz. Atrás fica a lembrança do cheiro a rosmaninho e dos tempos da criança passados lá no cantinho. Lá vai, lá vai, já lá vai o imigrante.
Sr. Amadeu, muito obrigada. Estamos no seu jardim, em Irmezinde. Exatamente. Um lugar bonito. É, relativamente bonito, mas é sobretudo geograficamente, fica muito perto do Porto, é que por causa disso que se tornou uma cidade dormitório. Eu sei que o senhor é um dos iniciantes de Montreal Magazine, permita-me dizer isto. Exatamente, exatamente. Estive associado a várias realizações no meio da comunicação social e então estive precisamente no Montreal Magazine também. Então o senhor chega ao Canadá em que ano? Em 1968, no mês de outubro, 2 de outubro, estava um rico dia de sol. Já lá vão 56 anos. Já lá vão 56 anos. Uhum. Mas antes disso já estive emigrado noutros países. Onde também é que esteve? Eu estive na França e estive na Alemanha. Uhum. Portanto, eu saí de Portugal em 1962 e estive na França cerca de 4 anos, depois estive na Alemanha um tempo intermitente, que não chegou a um ano ao completo, mas que fui e vim, e então depois a partir daí é que decidimos emigrar para o Canadá, eu e um meu irmão Jorge, que já faleceu. O senhor, quando chegou ao Canadá, já tinha alguma ajuda ou foi sozinho aventureiro? Não, nós fomos como imigrantes, portanto, oficializados e inscritos através da Embaixada do Canadá na Alemanha. Portanto, não houve nenhuma ajuda. Aliás, nessa altura, o imigrante independente já tinha que viajar com fundos suficientes para fazer frente às despesas iniciais e foi isso que fizemos. Portanto, quando chegamos lá, um dos aspectos positivos é que já falávamos francês e isso facilitou imenso a integração porque já dominávamos uma das línguas do país. Uhum. Então o senhor chega ao Canadá e qual cidade era a ideal para viver? Bah, a cidade mais ideal era Montreal, que era a cidade mais importante, portanto as possibilidades são maiores, não são aqueles sítios isolados que há numa grande província como o Quebec. É um facto de que há imigrantes que escolheram outros sítios, como por exemplo muitos dos portugueses que emigraram nos anos 50, 60, estabeleceram-se em regiões muito afastadas dos centros, que tinham minas de ferro, os empregos eram muitíssimo bons, eram muito bem pagos, e isso facilitava a implantação da imigração nestes sítios. Os outros, normalmente, seja que nacionalidade for, quando emigra para um país desse, vai para as grandes cidades e não para as pequenas cidades, porque as ocasiões multiplicam-se muito. Portanto, aquilo que nós fizemos é aquilo que toda a gente fez. Montreal era mais apelativa e então foi aí que nos fixamos. E o senhor, quando chega então, começa em que lugar? Foi para o bairro português ou não era o sítio que queria? Não, escolhemos o bairro português, efetivamente escolhemos, porque já havia nossos conhecidos que moravam lá, portanto há sempre uma tendência de que a pessoa vai se fixar num sítio onde haja ou pessoas conhecidas ou compatriotas que não são conhecidos, mas que depois tornam-se conhecidos, e isso há uma certa entreajuda e uma comunicação e permite precisamente essa implantação ou fazer face às dificuldades iniciais, recorrer a pessoas que estão já mais apetrechadas a dar a informação. Uhum. E então isso em princípio facilita a integração e a implantação. Eu diria mais, a implantação que depois a integração é mais tarde que se dá. Então, o senhor escolheu exatamente, qual era o sítio que o senhor decidiu ir viver? Olha, eu vivi na rua Roy, depois vivi na rua Saint-Urbain, não Saint-Urbain, Esplanade, em frente ao parque, e depois vivi em certos sítios, depois vivi no Mainland também, na rua Waverly, e depois fomos viver para o oeste da cidade, portanto, como bom montrealense, que nessa altura mudavam de casa todos os anos, no final do mês de junho, e havia centenas de milhares de pessoas que mudavam de casa, nós não foi a esse ponto uma mudança constante, mas também mudámos algumas vezes de casa. Então, o senhor, a uma dada altura, decide querer ter a sua própria casa?
Isso veio muito mais tarde, não era uma preocupação que tínhamos. Aconteceu mais tarde um acaso de sorte, uma casa que eu comprei numa casa onde tinha vivido, e depois que vendi, e depois compramos outra. O normal da comunidade portuguesa, aliás, há uma coisa interessante a dizer, que os portugueses receberam um prémio da Sociedade de Arquitetura do Quebec, porque foi um prémio atribuído à comunidade portuguesa, porque foi graças a eles que o bairro São Luís não foi completamente demolido. É de que eles compraram as casas, renovaram as casas, e então o movimento que havia de deitar aquilo tudo abaixo e construir uma grande cidade perto do centro da cidade, foi por água abaixo, porque depois houve a Sociedade dos Arquitetos que se implicou, houve uma arquiteta famosa, Brofman, que também militou muito para que isso fosse preservado, e os portugueses, não é que fosse de propósito, mas involuntariamente, com a sua ação, permitiram que o bairro não fosse demolido e que não houvesse a gentrificação que há atualmente de demolir essas casas, considerando que são muito, muito velhas, já não correspondem às necessidades das famílias, mas até hoje ainda existe e tornou-se depois um bairro chique. O Mailand tornou-se um bairro também muito em voga, e assim se permitiu manter essas casas sem haver os arranha-céus. Sim, eu acho que é de facto importantíssimo manter a característica. A característica, sim, sim. A característica e as associações, mas isto também não duram sempre, porque o bairro, considerado o bairro português, antes de ser o bairro português foi o bairro dos judeus, depois foi o bairro dos gregos, foi o bairro dos italianos e assim sucessivamente. As pessoas vão se ingrando na vida, melhoram suas condições económicas e depois compram uma casa na periferia com o relevado, com duas ou três garagens e assim sucessivamente. Portanto, todos os grupos étnicos fazem mais ou menos o mesmo itinerário. E os portugueses não escaparam a essa velha tradição. O senhor recorda-se certamente quando construíram a igreja. A igreja, aliás, que quanto a mim foi um grande erro, porque havia uma igreja das antigas que foi oferecida à comunidade portuguesa e a comunidade católica portuguesa não aceitou a oferta e quis fazer uma igreja de raiz. Quer dizer, não sei porquê, mas havia já uma igreja das antigas, do século XIX, que lá estava e que era... Era situada onde? Na Rua Clark? No Boulevard São José com a Rua Salomão. Aquela igreja foi oferecida de borla à comunidade portuguesa e eles não aceitaram. Eles não aceitaram? Criam uma igreja deles próprios. Isso era desconhecido da minha parte. Sim, sim, há muitas histórias desconhecidas na comunidade. Que são um bocadinho desconhecidas ou abafadas? Não, que são, que desaparecem do cotidiano, mas que é importante mencioná-lo. É como os jornais portugueses. Olha, ainda bem que o folclore aproveitou aquele espaço para estar lá a sua... É porque se ao menos a igreja portuguesa tivesse uma arquitetura que tivesse um cunho português, ainda se poderia compreender, mas aquilo não tem cunho nenhum português. Portanto, não veio acrescentar uma mais-valia à presença portuguesa. O que é, de facto, enfim, poderia dizer triste, porque se houve uma oferta e não houve interesse... Quer dizer, há também sempre os grupos que se organizam para angariar fundos, depois querem ficar um bocado na história e quando iniciaram um movimento não querem abandoná-lo, e isso... Há muito que entra em linha de conta para que haja uma explicação lógica para isso. Olhe, e se nós voltássemos um bocadinho atrás e pensássemos no 25 de Abril, o que é que lhe diz essa data ou pós-25 de Abril? O pós-25 de Abril, bom, o 25 de Abril poderá dizer-se que era inevitável. Mais tarde ou mais cedo seria inevitável porque havia um regime muito paternalista, muito autocrático, o regime de Salazar, havia muito atrasado relativamente ao movimento da história e então
era inevitável que o país ia cair de Maduro. E digo isto porque quando o Salazar caiu da cadeira e depois já estava moribundo, já não tinha nenhuma capacidade, portanto era irreversível o estado de saúde dele. E mesmo assim os ministros do Salazar iam visitá-lo ao hospital para dar-lhe a entender que ele ainda mandava no país e toda a gente fazia um jogo completamente absurdo de pensar de que isso era possível, viviam num conto de fadas. E o problema de Portugal foi que viveu sempre muito num conto de fadas. Quer dizer, o Portugal, a política portuguesa é encontrar um homem providencial que vai solucionar os problemas todos e os portugueses não têm muito que se chatear, alguém vai se ocupar disso. O 25 de Abril derrubou esse regime, mas também ao fim de 25 anos os portugueses continuaram a pensar a mesma coisa, assim, alguém vai se encarregar de solucionar os nossos problemas e nós não temos nada que fazer. Só temos que andar direitinhos, ir ao futebol ao domingo, ir à missa também, e as coisas vão-se fazer por ele. As coisas não se fazem por ele, e é por isso que hoje, apesar de haver, já se passaram 50 anos sobre 25 de Abril, Portugal ainda não arrancou de modo a recuperar o tempo perdido durante décadas relativamente aos países europeus. Isso faz com que andamos sempre atrasados. E não me parece, à primeira vista, que sejamos capazes de recuperar de maneira a gente saltarmos uns pontos para ficarmos mais próximos dos outros. E isso nota-se. Nota-se de que, efetivamente, quando se vê um partido como o Chega, que é a representação de um salazarismo serodo e completamente ultrapassado, há indivíduos que não acreditam nesses. Começa, há um termo para isso, há uma certa ilusão, os missionários, uma maneira que vai-se resolver, por milagre vai-se resolver essa questão. E não se vai resolver. É um facto que, sendo um país democrático, as pessoas, pelo menos, podem debater e não têm preocupações que serão perseguidas por uma polícia política e podem, portanto, apresentar-se às eleições, concorrer e a alternância do poder conforme as tendências eleitorais e nesse caso, o povo, no fundo, passa a ser o responsável pelo governo que tem, porque não é uma ditadura, portanto, quando é a ditadura, eles põem-se no poder, impõem as suas visões. Atualmente é uma democracia, parlamentar, portanto, os partidos é que têm essa responsabilidade. E os partidos são eleitos ou não são eleitos conforme a vontade eleitoral. Portanto, quando as coisas, tanto para um lado como para o outro, sucedem, é uma consequência do voto. Não poderei dizer que a democracia seja um sistema totalmente certo e absoluto. Não, mas no fundo é aquilo que o eleitorado escolheu. Agora, de que devia haver um maior esforço do conjunto da população, devia, e não há, não se vê assim grande preocupação. Quer dizer, o futebol continua a ocupar a mente portuguesa de uma maneira absurda, quer dizer, ao ponto de poderá dizer-se que os portugueses devem ser o único povo no mundo em que, uma vez estabelecidos no estrangeiro, reúnem-se em função das suas afeições clubísticas. Há a casa do Benfica, há a casa do Sporting, há a casa do Futebol Clube Porto. É o único povo no mundo que consegue, vivendo no estrangeiro, unificar-se em torno da equipa de futebol. Portanto, há um desvio intelectual que ou é uma fuga para a frente para não ter que se preocupar de assuntos mais importantes, ou então é assim um condicionamento mental um bocado esquisito. E isso leva a grandes consequências, é que andamos sempre atrasados e nunca conseguimos recuperar. É evidente que recuperou-se alguma coisa, a ajuda da União Europeia, que é considerável, mas até vou fazer uma comparação que raramente se faz isso em Portugal. Todos os portugueses são gratos, a sociedade portuguesa está grata à União Europeia. A União Europeia veio ajudar muito Portugal para permitir-lhe recuperar um certo atraso, etc, etc, e todos estão gratos à União Europeia. Mas os imigrantes portugueses, a diáspora portuguesa,
mandou mais dinheiro para Portugal em remessas do que a União Europeia. Mas muito mais. E não há ninguém na sociedade portuguesa, incluindo os políticos, que tenham a coragem de admitir isso. Se somar os montantes através do mundo português da diáspora, que mandaram para Portugal, vão-me dizer, ah, eles não mandaram com a intenção, de qualquer maneira o dinheiro entrou e foi utilizado aqui. E mas ninguém fala nisso. Fala-se muito dos vistos gold, fala-se muito disto, pequenos investimentos, mas quando se fala do dinheiro que a imigração manda, há um blackout total. Ninguém quer admitir, ninguém quer ou pensar que estão em dívida para com a imigração, então metem isso debaixo da cobertura e ninguém quer dar. E há muitos aspectos da sociedade assim. Mas, quer dizer, a democracia é a democracia, as pessoas é que têm que se admitir. Agora, para voltar a um outro caso, não só os dinheiros, a imigração também. A imigração, literalmente o povo português é um povo conservador, muito que foi sempre conservador e será sempre conservador. Nunca teve um grande elan de se atirar para a frente. Houve 25 de Abril, mas foi uma catarse assim, muito espontânea, que parecia que o nosso mundo era muito mais revolucionário do que o resto da Europa, mas depois isso terminou. Se falarmos, por exemplo, da imprensa portuguesa no estrangeiro, A Voz de Portugal é um jornal que foi fundado para defender o regime salazarista. E foi financiado pelos caciques portugueses de Montreal, na época. Porquê? Que era para fazer frente ao jornal O Luso-Canadiano, que era um jornal independente e democrático. E então, como o governo português não queria admitir que poderia haver um jornal desses, tentou comprar o Luso-Canadiano. E fez uma oferta fabulosa para comprar o Luso-Canadiano. O diretor do Luso-Canadiano não aceitou essa oferta e manteve o jornal. Então eles fizeram um jornal, juntaram os caciques, avançaram com dinheiro. Quem escrevia os artigos era o cônsul da época, os editoriais, um cônsul da época. E escrevia os editoriais e os caciques davam a cara como responsáveis do jornal. Mas isso não foi só em Montreal, em Toronto foi a mesma coisa. Quer dizer, as pessoas emigravam por necessidade, porque aqui não lhes permitia ter um nível de vida satisfatório. E uma vez no estrangeiro, eles próprios fundavam jornais ou postos de televisão para defender o regime salazar. Portanto, é por isso que eu digo que somos um povo muito sui generis. E quando é assim, não se pode esperar assim, grandes elãos, grandes movimentos culturais, porque não dá. Mas permita-me perguntar-lhe, eu gosto de palavras sábias, o que disse. Porquê que decidiu emigrar para o Canadá? Eu emigrar para o Canadá? Porquê? Não, eu, de 68 foi quando eu fui. Havia a guerra colonial. E o meu pai tinha vivido em Angola. Uns meses, nos anos, no final dos anos, a meados dos anos 50. E esteve lá só 6 meses e veio de lá horripilado com a situação na África. E então, quando nós chegámos à idade militar, dizia assim, vocês não vão para a tropa. Acabou-se. E eu fui para a França, fomos todos, em família, eu fiquei e eles voltaram, a família voltou. Eu tinha 17 anos quando fui para a França. Portanto, foi isso, foi o que levou e depois. Também era a minha família era uma família republicana, reconhecida como sendo muito republicana, andou na campanha eleitoral do Humberto Delgado, participou nesses movimentos todos, é contra o salazarismo. Portanto, seria normal e cordial que nós apoiássemos e não fôssemos à tropa. E foi isso que sucedeu. Não fomos à tropa. Nem eu, nem o meu irmão Jorge foi à tropa. Os outros irmãos, um era mais velho, já não ia para a tropa, as outras eram raparigas, portanto, fomos e quanto a mim, acho muito bem e permitiu-nos ter uma outra visão da sociedade. Sem dúvida. E quando
fala da comunicação social, ligou-se também a um órgão de comunicação, foi? Não, eu participei no jornal Luso-Canadiano, naquela altura, mas não durou muito tempo, o Luso-Canadiano depois encerrou portas. Depois, muito mais tarde, é que participei na televisão comunitária portuguesa, participei na Rádio Centreville também, no início da Rádio Centreville, portanto, Rádio Televisão Portuguesa, amiudadamente participava assim para órgãos de comunicação canadianos que vinham querer saber coisas sobre Portugal e depois também escrevi na Voz Portugal, já numa fase mais tarde, e escrevia na Voz Portugal umas crónicas e tenho a honra de dizer que fui saneado pelo Sr. Eduino Muniz. Quando ele comprou o jornal, pôs-me logo no olho da rua, mas também não me importei absolutamente nada. Está a dizer o senhor Eduino Martins. Eduino Martins. Quando ele comprou o jornal, e então fui logo, tomou logo a atitude radical de prescindir dos meus serviços. Então, assim foi. Mas esteve no Montreal Magazine, não foi? Montreal Magazine, sim, pois, existe. E várias vezes. Participamos em muitas emissões, exatamente. Permita-me perguntar-lhe, então vai para o Canadá casado? Não, solteiro. E casou lá? Casei, não poderei dizer que casei, encontrei companheira, mas não sou casado. Uhum. É. E daí nasceram filhos? Não, mas é. Muito bem. O Sr. Amadeu sentia que a comunidade havia alguma lacuna, precisão em alguma parte da cultura? Há sempre lacunas, nenhuma sociedade é ideal, mas, quer dizer, no fundo não éramos assim uma comunidade tão desprotegida, porque havia os órgãos de comunicação, portanto, quer sejam de muito boa qualidade ou pouca qualidade, havia uma caixa económica, que para mim foi a maior organização portuguesa que existiu em Montreal, coisa única, porque não creio que nas outras províncias haja qualquer coisa do género, e havia o essencial, havia organismos, quer sejam muito ativos ou não, tinham a função de permitir um certo convívio e eles lá, em função das suas afinidades, reuniam-se e tinham os seus rãs folclóricos, as escolas As filarmónicas. As filarmónicas, quer dizer que é muito raro, em Montreal havia uma filarmónica, não sei se chegou a haver duas, não sei, mas que é uma consciência também do mundo açoriano, porque há muitas filarmónicas nos Açores. E já em Portugal continental cada vez há menos filarmónicas, mas nos Açores mantém viva esta tradição e isso permitiu ter as duas filarmónicas lá em Montreal. E há praticamente um leque de organismos e associações que são o âmago da comunidade portuguesa e que em qualquer sociedade são essas que existem, né? Portanto, existem. Agora, se poderá dizer-se, cada vez são mais pequenas e menos ativas porque as novas gerações não necessitam desse género de atividades e desse género de organismos, o que é um facto. Quer dizer, mas porquê que isto está a acontecer? Porque vão-se integrando, há os casamentos mistos, há as relações das escolas entre eles, as universidades, e, portanto, já não tem aquela necessidade de tomar o cafezinho à rua Rachel ou ao café X ou ao café Y, não é? Quer dizer, já têm um mundo mais vasto diante deles. E isso faz com que depois os organismos não vão tendo o número suficiente de pessoas para conseguir mantê-los. Mas isso é a lei da vida. Aqui em Portugal, no continente, também se dá muito isso. Permita-me perguntar-lhe onde é que o senhor ia buscar as suas compras e ia... Em que mercearias ou pão? Não, muito nas mercearias do bairro. Era? Sim, nas mercearias do bairro. Mesmo quando morava ali na rua Waverly, era engraçado que tínhamos lá um indivíduo, um mercearia, que ele era português,
de origem libanesa, o pai era do libanês, a mulher era holandesa do Curaçao, e nós íamos fazer lá, e depois tinha um italiano, e depois tinha um outro português, e portanto, nós fazíamos as compras ali, porque na proximidade. Éramos um casal, não necessitávamos de muitas coisas, e então tínhamos ali tudo ali ao lado da mão, não é? E depois havia os outros portugueses, tanto de vez em quando íamos lá para o peixe, ainda havia o Waldman, o Sim. peixe. Ultimamente íamos ao picado buscar as coisas também, que quando morávamos ali perto, ao picado, e isso é um fator de reforço da comunidade, porque os comércios também têm que viver dos portugueses, se eles se afastam muito, deixam de ter os clientes, e assim sucessivamente. Teve alguma vez algum amigo que o senhor sentisse que não conseguiu vingar no Canadá e gostaria de ter ficado? Foi obrigado a sair? Deve ter havido, mas às vezes não era não conseguir vingar. Às vezes havia muitas outras razões. Que há também um certo nos portugueses de querer mudar de sítio, não é? Itinerantes, são praticamente itinerantes. Vinham para Montreal, depois iam para Toronto, depois de Toronto iam para Vancouver. E algumas é o mal de vivre, como se diz, e mudavam o mal de vivre de sítio, não é? Mas há sempre falhanços. Há pessoas que nunca conseguiram, e outras tiveram muitas dificuldades de adaptação. O clima também é muito rigoroso e afeta muito isso. E outras doenças também os levaram, não é? Mas há sempre falhanços. Mas digamos que no cômputo geral, o retrato é muito positivo. Isso é muito bom, não é? Eu acho que sim. E o que falou há pouco da Caixa Portuguesa, isto realmente é um motor da comunidade e tem apoiado imenso. A Caixa, é interessante ver o início da Caixa, quem foi que tomou a iniciativa de criar uma Caixa. E é engraçado porque o principal motor da Caixa nem quase aparece na equipa do primeiro conselho de administração, que era o José da Neves Rodrigues, que era um indivíduo de tendência anarquista, muito libertário, e ele achava sempre que os trabalhadores deviam ter organismos que o representassem. E foi ele o motor disso. Mas ele nunca quis aparecer muito, e é por causa disso. No dia em que a Caixa foi formada, ele estava também presente, mas... E, em princípio, ele devia ser o sócio número um, mas foi de tal maneira acotovelado por outros para serem eles, que ele até retirou-se e não quis sequer aparecer lá. Depois, o movimento era uma caixa um bocado limitada, quer dizer, não, felizmente singrou. Singrou, também, ainda bom de verdade, devo dizer-lhe, porque... Singrou porque o organismo não era totalmente português, era a Caixa dos Portugueses, mas não era totalmente português. Porque se fosse totalmente português, eu tenho dúvidas que conseguisse superar os problemas. O facto de haver um conselho de administração do movimento Desjardins aguentou aquilo. E nós tivemos o caso lá dos grandes problemas do buraco financeiro provocado, que se não fosse o movimento Desjardins, a Caixa teria totalmente desaparecido. O caso Cofó. Sim, o caso Cofó. Agora, continua, tenho a impressão que também os tempos futuros não vão ser muito positivos, porque a tendência vai ser que essas caixas de nacionalidade ou do grupo vão ter uma tendência a desaparecer. O movimento Desjardins também cada vez é menos movimento Desjardins e é mais um banco como outro banco qualquer, e infelizmente é assim. Os próprios dirigentes têm salários o equivalente aos grandes bancos nacionais, quando aqui há 25 anos o presidente do Movimento Desjardins ganhava 250 mil euros por ano e agora ganham 6 milhões. Portanto, o Movimento Desjardins também já não é nada aquilo que é. Quando se faz uma vida no Canadá, pensa-se também em Portugal, e nesta altura do campeonato, o senhor passa
parte aqui... É um facto, é por isso que havia emissões de rádio, havia emissões de televisão, havia tudo isso, e havia sobretudo os jornais. E no pós 25 de Abril foi a grande era épica dos jornais, porque vendiam os jornais a nunca mais acabar. As pessoas acotovelavam-se à espera que o jornal chegasse para comprar os jornais. Hoje em dia, com os sistemas de redes sociais e as comunicação, o mundo está interligado de ponta a ponta. Portanto, já o indivíduo pode viver exclusivamente em português, vivendo em Montreal, até pode trabalhar, pode viver em Montreal e trabalhar numa empresa portuguesa, ou assim seja. Ou pode viver em Montreal e trabalhar em português, ou vice-versa. Há sempre o cordão umbilical, isso é uma constante, quer dizer, nunca ninguém pode desprender-se completamente daquilo onde nasceu, da língua que aprendeu e dos valores que teve e o ambiente que teve, os colegas da escola primária. Portanto, não se consegue desprender disso, isso está sempre presente. Como é que era a sua lida? Porque agora passa um tempo cá, em Portugal. Como é que era a sua lida? Tenho uma vida muito tranquila. É? Como é que era lá? Como é que era a sua... Lá era muito mais ativa. Era muito mais ativa porque havia muitas mais coisas para fazer. E depois, também, há um certo... A certa altura, eu tenho a impressão que também é uma questão de idade. As pessoas mobilizam-se, implicam-se e pensam que com a sua ação vão também conseguir ajudar a transformar o mundo. A questão é que às vezes o mundo é mais poderoso do que a vontade das pessoas. E, digamos, do ponto de vista abstrato, o mundo não pode ser, mas o mundo acaba por ser. Então, damos-nos conta também de que andamos a pedalar da... Há a expressão francesa, a pedaler dans la choucroute, andamos a pedalar para nada, não é? E isso leva-nos também depois a distanciarmos um bocado mais. Quer dizer, o facto de eu estar em Portugal, quer dizer, estou sempre presente, observo bem os fenómenos portugueses, dou a minha opinião, voto quando é preciso votar, mas não tenho grandes esperanças de que a sociedade venha atingir o marco para o qual eu sempre almejei. Porque não vai. Não vai porque é mesmo assim, quer dizer, há sempre as forças contrárias que puxam e aí o indivíduo tem que ser consciente de que não vai poder ir mais além do que aquilo que fez. Agora, não renego nada daquilo que fiz. Algumas foram mal feitas, também concordo com isso. Uhum. Outras foram mais bem feitas. Mas sei que é mesmo assim, quer dizer... Tive muitos inimigos lá, muitos adversários políticos, alguns com acusações sem qualquer fundamento. Há outro, até um jornal, não é bem um jornal, havia um jornal, um diário português, um semanário, que era o Tempo, em que tinha um caderno inserido dentro do Tempo. Esse caderno era feito em Montreal, não sei quem é que o fez, nem sei quem era responsável por isso, mas era inserido nesse semanário do Tempo, que se vendia-se muito, porque era muito à direita, vendia-se muito. E um dia esse, há um artigo em que eles iam fazer uma petição, estabelecer uma petição para que me fosse retirada a nacionalidade portuguesa. Ah, isto! Mas sem qualquer fundamento, uma coisa assim muito absurda. E ontem eu repliquei e disse assim, senhora, estou muito contente que vocês, a agir dessa maneira, estão como os comunistas soviéticos. É o único país que consegue retirar a nacionalidade aos seus cidadãos. E vocês estão a copiá-los. Então eles aí calaram-se, nunca mais mexeram no assunto. Quer dizer, isto também demonstra que, por vezes, a esquerda ou a direita, porque são malucos. E eles... Mas onde é que esta... Isto é uma falha. Alguém teve essa ideia, pensando que ia ser uma ideia muito brilhante, mas é de uma estupidez muito grande, completamente absurdo, quer dizer. Mas isso havia muitos, mas havia muitas pessoas assim, E ainda continua a haver. Eu recordo-me numa sessão política na associação portuguesa, em que o vice-primeiro-ministro, o Mota Pinto, fez um discurso na associação. E houve um português que o interpelou a pedir-lhe para que ele fechasse a Rádio Centreville, porque era uma rádio de comunistas. Quer dizer, o Mota Pinto ficou desarmado e disse: oh, meu caro senhor, mas a Rádio Centreville é uma rádio canadiana. O governo português não tem multicultural. E mesmo que tivesse, não o ia fazer, não é? Mas quer dizer, mas isso são aquelas parvoíces próprias de pessoas que não têm assim muita cabecinha, portanto.
Olha, falou da APC, qual era o laço que tinha com a APC, a Associação Portuguesa do Canadá? Eu? Sim. Com a Associação? Sim, era não, sócio, tive, não foi? Eu nunca tive grandes laços com a Associação. Não, mas foi sócio, não? Não, nunca fui sócio da Associação. Não foi convidado a ser sócio? É possível que tenha sido convidado, mas a Associação no início era a Associação Salazarista. No início a Associação era a Associação Salazarista, que defendia o Salazar. Como é que olha hoje para a Associação? Ver a Associação, o estado que ela está hoje? A tendência é não haver ninguém. Quer dizer, é muito difícil haver alguém que se ocupe agora de uma associação. E é muito difícil. Mesmo em Portugal também é muito difícil. Quer dizer, as pessoas têm 50 canais de televisão, têm uma rede social que os ocupa 24 horas por dia, ninguém tem tempo para nada, a não ser estar ligado ao aos telefones também. Aos telefones e essas coisas todas. A tendência vai ser desaparecer. Um marco histórico na comunidade portuguesa é quando desapareceu a Casa do Benfica. Em Montreal. Quando a Casa do Benfica desaparece, é sinal que uma comunidade entra em decadência. É. É. Porque se não há... Se o maior clube português... Que é o clube, e a do Sporting também desapareceu. Pois, o Sporting tem... Mas o Benfica é o maior clube português. Em qualquer parte do mundo, a Casa do Benfica é uma instituição consagrada. Mas em Montreal caiu. Isso é sinal de que já não há massa... associativa. Massa intelectual e massa física para manter isso. E isso vai ser uma tendência generalizada. Como é que o senhor passava os seus tempos livres em Montreal? Houve uma altura em que não tinha tempos livres, não eram tinha. Todos ocupados. Então como é que ocupava o seu tempo? Como é que era? Televisão Comunitária Portuguesa, fui benévolo. Rádio Sandreville, fui sempre benévolo. Em todas as coisas em que meti, era benévolo. Fui sempre benévolo e, portanto, isso... Não se vive dar evento. Não, eu trabalhava, mas depois nas horas livres é que tem essas atividades. E a Rádio Santosville, eu era que fazia a emissão ao domingo. Uhum. E era, não só isso, fazer a emissão, era subir nove andares a pé. É verdade. Porque o elevador ao domingo não funcionava. Isso estava situado onde? Na mesma, na Boulevard Saint Laurent? Estava na Boulevard Saint Laurent, era ainda. Aquele edifício por cima da Flor do Lar, nessa altura. Ah, era na Flor do Lar, já não era na Fermont. Pois, já era assim. Na Fermont, mas era nessa altura, e depois é que foram para a Fermont. E muitas outras atividades, mas foram tempos bem passados, não? Posso dizer que houve grandes alegrias também, mas... É assim, as coisas vão mudando, vão-se alterando. Aqui não vejo que... Vou confessar uma coisa que me veio à ideia. Fala-se muito atualmente, um dos grandes problemas em Portugal é como vão gerir a imigração estrangeira que vem para Portugal. E então as grandes dificuldades... De responder a essas necessidades, as questões burocráticas e tudo isso. Eu acho que será muito difícil, e vou-lhe dizer porquê. Porque Portugal tem uma diáspora de milhões de pessoas e nunca conseguiu ter uma política própria para a diáspora portuguesa. O Estado português, tanto totalitário, com uma democracia, nunca conseguiu ter uma política precisa, definida e de categoria para os portugueses imigrados. Houve uma tentativa de criação de um organismo que gerisse isso, mas quando o Passos Coelho ganhou as eleições em 2000 e troca o passo e dizia que não tinha dinheiro, tudo isso foi desmantelado. A partir daí nunca mais se fez nada. Há um conselho das comunidades portuguesas, mas que nem tem dinheiro para mandar cantar um cego, não é? E, portanto, Portugal, com uma diáspora de milhões, com milhões monetários que entram no país graças à imigração, e nunca teve uma política precisa para os nossos imigrantes. Portanto, se nem para os nossos imigrantes eles conseguiram estabelecer uma política, tenho dúvidas que venha a ter uma política capaz para aqueles que escolheram Portugal para viver. Em relação à escola, nós, a escola de Santa Cruz, sim. Temos uma escola, sim, sim.
porque antigamente haviam bastantes alunos, hoje agora em não dia há. Agora não há, há muito não poucos. É. O que é que tem a dizer sobre a escola? A escola, bom, as escolas eram um paliativo para resolver ou dar um apoio às comunidades portuguesas, mas que as primeiras iniciativas foram de associações, ou foi a missão, ou foram particulares que criaram a escola, ou foram outras escolas foram financiadas por bancos, como era a escola do Português do Atlântico, que enquanto houve muito dinheiro nos bancos, eles financiavam, e era melhor haver isso do que não haver. Agora, há um problema, e eu ouvo sempre, o mal entendimento sobre a questão escolar pela parte do governo português. Porquê? Porque o governo português nomeava uma agente escolar para o Canadá, para se ocupar do ensino de português no Canadá. Ora, a funcionária vem para a embaixada em Ottawa. O ensino não é de responsabilidade do governo federal, é de responsabilidade dos governos provinciais. A funcionária nem sequer tinha dinheiro para se deslocar no país. E um gajo pergunta o que é que ela estava lá a fazer. Mas ninguém queria responder, porque tínhamos uma funcionária supostamente que ia. Quando o governo do Quebec instituiu o programa de ensino das línguas originais, que era na escola do dia-a-dia, que eles podiam, os alunos de origem portuguesa podiam ter aulas de português, A primeira reação dos portugueses foi desconfiar muito disso. Não quiseram, só quando vieram recrutar os professores à comunidade portuguesa, é que eles acharam que tinham receio que eles retirassem também aquela auréola, aquela imagem de bons professores, que muitos deles não tinham as aptidões para ensinar, mas enfim, sempre era melhor ensinar o A e o U do que não ensinar nada, mas muitos deles eram porque recebiam algum dinheiro para dar as escolas ao fim de semana, mas a tendência vai ser, e as escolas, o gajo tem que reconhecer que sempre tiveram um papel muito muito positivo em relação a outros países onde não há escola. Sempre assim ajudavam os miúdos a manter. Havia um caso das escolas secundárias que os pais dos miúdos pensavam que o diploma era válido em Portugal, mas o diploma nunca foi válido em Portugal. Portanto, e para dar a impressão que era válido, eles pediam ao cônsul para vir entregar os diplomas aos alunos. Portanto, havia uma imagem que passava que era uma autoridade portuguesa a dar um diploma, para equivalência. Mas que, na realidade, o diploma não tinha qualquer espécie de validade académica. Podia ter validade que eles aprenderam alguma coisa, mas é sempre assim. Hoje em dia, as escolas não têm mais possibilidades porque, quer dizer, não há alunos. Falou há pouco em relação aos amigos, uns que vingam, outros que vão embora, enfim, por decisões talvez que a vida não permitiu ou porque foi decisões que quiseram fazer de novo. Eu sei que ajudou algumas pessoas também na chegada ao Canadá. Pois, quando o indivíduo tem mais conhecimentos do que o normal da comunidade, forçosamente temos conhecimentos que permitem ajudar algumas. Também quando eu cheguei ao Canadá, em outubro de 68, sabia da existência do Movimento Democrático Português e tornei-me membro do Movimento Democrático Português. E foi aí que havia um grupo considerável, com uma certa expressão numérica, de que era ativo nas denúncias do governo de Salazar e que atuou bastante. E tínhamos muito mais relações com organismos canadianos do que com organismos portugueses, porque os organismos portugueses eram um bocado refratários a isso. Portanto, a partir daí, as pessoas vão se conhecendo, vão contactando, vão tendo contactos e isso permite depois ajudar outras pessoas que estejam em situação similar. E foi isso que nós sempre fizemos, quer dizer, quando eu estive na rádio fiz isso, cheguei a trabalhar também, a fazer programas, não é bem a fazer programas, a participar em programas da Rádio Quebec
quando foram feitos em língua portuguesa, e dei muitas entrevistas à Rádio Canadá sobre a política portuguesa, a jornais também. Através disso ia-se conhecendo outros jornalistas que eram simpáticos, jornalistas canadianos simpáticos para, com a causa da liberdade em Portugal, e isso faz com que a pessoa emerja um bocado do ambiente português. Portanto, quando depois eles sabem que um tipo tem influências na sociedade canadiana, têm que começar a apontá-lo porque é um alvo a bater, porque diz mal de Portugal. A acusação clássica é: não se pode dizer mal de Portugal porque é o nosso país. Eu dizia, eu não digo mal de Portugal, eu digo mal do regime português, que é outra coisa. E isso leva aqueles indivíduos mais sectários a ter atitudes assim, de violência, de querer levantar problemas físicos e acusá-los. Mas também, como o povo português é um povo de um bocado calmo, não é bem calmo, mas bate a bolinha baixa, praticamente nunca passavam do limite do verbo e nunca passavam à ação, não é? E também tinham um certo receio, porque um caso de agressão por motivos políticos, se um gajo apresenta queixa à polícia, eles teriam muitos problemas, e então eram só a nível de verbo, a nível físico, não? Recuavam sempre. Não? Olha, com o nível de conhecimento da sua pessoa, esteve implicado no governo do Quebec, não foi? Eu trabalhei como funcionário do governo do Quebec. Antes de trabalhar no governo do Quebec, trabalhei no CLSC São Luís do Parque. Depois fui trabalhar no governo do Quebec, no Ministério das Comunicações, na Comunicação Quebec, cuja função era divulgar a informação governamental sobre os serviços e programas junto à comunidade portuguesa. E, nesse caso, participava, fazia os textos para ser publicados na Voz de Portugal e noutros organismos, se eles quisessem publicar. Mas, por exemplo, havia um jornal, que era o Jornal do Imigrante, que acusava-me sempre de que não havia publicidade do governo no jornal deles e que havia no jornal de Portugal. E um dia até foram fazer uma representação junto do meu diretor a acusar-me de que eu devia sonegar a informação. Ora bem, eu peguei nos papéis, entreguei os papéis e o jornal que mais publicidade recebia era o Jornal do Imigrante. No entanto, para eles, não era. Quer dizer, é essa uma característica, as pessoas inventam e autoconvencem-se que é assim, e autoconvencem-se de que os outros são tão sacanas como eles, mas há pessoas que são muito honestas e não são sacanas como eles. Olha, ao nível da comunicação social em Montreal, por assim dizer, que esteve lá ou viveu em Montreal, acha que estamos bem servidos? Estamos bem servidos. Bem seguros? Servidos. Servidos. Em que, atualmente? Atualmente, talvez não. Eu não estou muito ao corrente daquilo que há atualmente. Sei que há o jornal A Voz de Portugal, há o jornal do como é que é? O Lusopress. Não sei se há mais algum. Creio que eu não o leio. Não, francamente, confesso que não leio. Não me parece que... Bah, não me parece, porque o próprio conteúdo, muitas das vezes, não obedece às necessidades da comunidade, obedece à vontade dos responsáveis pelos órgãos de comunicação e por questões de favoritismo a terceiros ou dever favores a terceiros, etc. E isso faz... Mas tem sido sempre assim, não há uma grande mudança. Também, os portugueses que se interessam por essas coisas atualmente podem ir obter a informação muito facilmente, portanto, ninguém se importa, porque se os jornais não respondem às necessidades, eles facilmente vão arranjar informação noutras fontes e não vão precisar disso. E, no seu ponto de vista, como é que estamos em relação à língua portuguesa? Está a ser respeitada? Lá, ou deveria ser mais falada? Lá, não, quer dizer,
Os portugueses também é um dos povos que eu conheço que mais rapidamente abandona a língua. Basta uma geração e meia e praticamente já não falam a língua. Mantém a gastronomia, mantém certos valores sempre através das gerações e através dos tempos. A língua é a primeira coisa a desaparecer. Mas também eu acho que se as pessoas quiserem manter a língua, mantêm-na facilmente, quer dizer, com os meios que há atualmente podem mantê-la. Mas também a pessoa tem a liberdade de escolher aquilo que quer, nós não podemos impor nada, quer dizer, se as pessoas acham... Também é sempre assim, a língua, a pessoa, é a maneira como, não é a maneira como se exprime, a facilidade que ela tem de expressão que a leva a adotar o português ou não. Eu nunca mais me esqueço num casamento que assisti em França, o primeiro casamento que assisti, em 1963, em que a miúda era filha de portugueses. Ela não falava praticamente nada português, falava alguma coisa português, mas tinha muita vergonha de falar português. Porquê? Porque o português dela era o português dos pais. E ela, intelectualmente, em francês, era incomensuravelmente diferente de falar português. Portanto, ela quando falava português passava por uma saloia. Quando falava francês falava por uma pessoa universitária, era como uma universitária. E isso depois, se eles não desenvolvem o falar português, vão ficar sempre muito limitados e vão ter sempre muito receio de se exprimir perante outras pessoas. Uhum. E então podem começar a conversa em português, mas rapidamente vão ou para o francês ou vão para o inglês. Uhum. Mas isso também depende de cada... Há famílias que mantêm, há outras famílias que não mantêm. E, bom, e aí não podemos alterar nada. Em relação à saúde, nós sabemos que os portugueses que vivem fora de Portugal, quando cá chegam, podem não ter ajuda na saúde ou assistência na saúde, e isso tem inquietado muitos portugueses no Canadá. O que é que acha sobre essa parte? O Estado português atualmente até vai mais longe do que isso. O Estado português considera de que se ele é imigrante e está ausente mais do que 6 meses, se quando chega a Portugal não tem direito à assistência médica. Porque está estabelecido que os 6 meses ele já não é residente em Portugal, é residente no estrangeiro e não tem. Há pressões para que isso se modifique. Há pressões porque há muita imigração portuguesa na Europa que é temporária. Quer dizer, vai e vem, muda de país, vai para aqui, vai para acolá. Então eles não podem estar sempre constantemente a mudar os documentos. Não é? E quando vêm aqui quer ter assistência médica. E o governo português já foi acusado de uma certa ligeireza de espírito por causa disso. Agora, há um outro aspecto que também Portugal tem acordos com outros países. Isso é fantástico. E isso pouca gente sabe, e tem acordos com o Brasil, com Marrocos, com Cabo Verde, São Tomé e Príncipe, certos países em que um cidadão desses países de visita a Portugal, e incluindo o Quebec também. O Quebec também está... Tem um acordo. E as pessoas não sabem. E até o que é engraçado é um dos documentos portugueses dizem países... Portugal tem acordo com os países e Quebec. Quebec não é um país, mas... É uma província. Portanto, as pessoas não sabem. E se vêm de visita a Portugal, um português residente no Quebec, residente no Quebec, vem de visita a Portugal e tem um problema médico, ele tem direito de ser assistido no hospital. Então é muito importante que as pessoas saibam. Ou no centro, a maior parte das pessoas não sabem. E depois, os portugueses dão essa informação na net, o Quebec não dá essa informação na net, as pessoas têm que telefonar para lá para saber a informação. E isso pode ajudar muito rica. Pode ajudar muitas pessoas em necessidade. Preciosa esta informação que está a dar agora. O senhor dentro da matéria, como esteve ligado ao provincial, sabe? Exato. E depois, quer dizer, sonega-se a informação, não se dá a informação toda, e a pessoa paga paga do bolso dela. Então, há pessoas agora, há muitos quebequenses e canadenses que vêm para cá de férias no inverno e passam cá 3 meses. E então
de cada eles têm, se não, muitos deles compram um seguro, e o seguro de doença é quase mil dólares por mês para ser cobertos pelo seguro. Portanto, se eles sabem da existência disso, já não é escusado comprar um seguro. Então, os portugueses que estejam atentos, porque os portugueses também estejam atentos, como residentes no Quebec, se estiverem de visita a Portugal, têm esse direito à assistência médica. Olha, em relação àquilo que os portugueses têm feito no Canadá, acha que têm sido reconhecidos o quanto merecem ao nível do governo português? Eu digo francamente que há muita insensibilidade da parte, não só do governo português, como do povo português relativamente à imigração. As atitudes que se vêem é de que geralmente é um certo paternalismo relativamente às pessoas que emigraram. Quando se assistiu à imigração em massa para a França nos anos 60, eu ainda me recordo, e o salto, quer dizer, eu visitei o bairro de lata de Champigny em 1963 e sei muito bem quais eram as condições dos portugueses na França. Hoje, os portugueses aqui esqueceram-se, querem fazer aos imigrantes que escolhem português, querem fazer-lhes a mesma coisa que sucedeu na França. Deviam ter um bocadinho mais de sensibilidade, mas não têm, e ficam muito orgulhosos quando não têm. E quando um gajo vê aí os grupos paramilitares ou não são paramilitares violentos, o tipo é obrigado a dizer que não temos memória. Não temos memória nenhuma, isso é só se passar há 50 anos. A Champigny foi assim, e foram centenas de milhares que foram assalto. E hoje os portugueses apoiam o Chega nas eleições na imigração, e apoiam a extrema-direita na imigração, e dizendo que são europeus. Portanto, são europeus. Mas quando os portugueses emigraram para a França nos anos 60, também eram europeus. Já eram europeus, éramos todos europeus. E agora não. Enfim. E é isso. Portanto, as sociedades não são ideais, faz-se aquilo que se pode, umas vezes depende da pessoa que tem o poder de decidir. E então há secretários de Estado que fazem avançar a máquina. Há outros secretários de Estado que param a máquina, e depois vamos segundo as conveniências, mas o essencial é este: não há uma política definida para a imigração portuguesa, para os imigrantes portugueses que escolheram o mundo para viver, e ainda não há nenhuma política, e duvido que sejam capazes, para aqueles que escolheram agora Portugal como terra de asilo e de trabalho. E isso é uma insensibilidade da administração portuguesa. O que é que o Canadá lhe trouxe? A mim? Como conhecimento, gratidão? Uma das primeiras coisas foi, portanto, a possibilidade que havia no Canadá em relação aos países europeus. Portanto, o Canadá dava muito mais possibilidades a um imigrante de se ingrar, ir trabalhar para o funcionalismo público ou trabalhar noutros setores do Canadá do que os países europeus. Os países europeus, a França, a Inglaterra e a Alemanha, ou um gajo era trabalhador quase manual, braçal, ou então tinha que andar ali até ter filhos que fossem à escola, etc. O Canadá era muito mais fácil para isso. Havia um aspecto muito positivo, que era o acesso à habitação. Foi sempre um grande drama europeu, e no Canadá era fácil adquirir casa, era fácil comprar casa, era fácil de alugar casa e era fácil mudar de casa, não é? Isso era um dos aspectos positivos. As possibilidades também, dependendo de cada um, das pessoas, de arranjar outros empregos que não fossem aqueles empregos
braçais, não é? Aqueles manuais. Não é? E então, para quem tenha motivação, tenha vontade, o Canadá permitia isso. E nós temos o exemplo do Carlos Leitão, que chegou a Ministro das Finanças, que emigrou para lá com 18 anos ou 19 anos, e chegou a Ministro das Finanças num governo provincial. Tivemos o outro, o Charles de Souza, a Charlene no Ontário, também ministro, a deputada Alexandra Mendes. Em Brossard. E isso é raro haver num país europeu, agora já se começa, porque já é a segunda geração, e etc. E o Canadá era um país mais habituado à imigração. Portanto, as pessoas, se tivessem a capacidade e a vontade, conseguiam vencer. O que é que tem hoje a dizer do Canadá? O que é que eu tenho a dizer do Canadá? Dá-me a impressão que o Canadá está a deixar de ser o país que foi. Um exemplo a nível da saúde. Quando eu emigrei para lá, em Portugal havia 6 mil enfermeiros e o Quebec tinha 36 mil enfermeiros, com metade da população. Hoje em dia, as condições de assistência médica melhoram muito em Portugal e pioraram muito no Canadá. E isso, para mim, é trágico. É trágico no sentido que eu não compreendo como se possa ter chegado a isso. Mas a questão é também a privatização dos serviços. A privatização dos serviços levou a uma decadência dos serviços, a uma situação de cada vez é mais difícil ter acesso, os prazos de atendimento são muito mais longos e tudo isso é a consequência do neoliberalismo que quer dominar completamente o sistema médico, como nos Estados Unidos, tornar aquilo privatizado, e quem tem dinheiro escapa, quem não tem dinheiro morre. É o problema. E o Canadá ainda não chegou a esse ponto dos Estados Unidos, mas se a tendência vai ser de cada vez partidos mais à direita, é muito possível que isso aconteça. O resto, quer dizer, já estou um bocado fora dos ambientes, as dificuldades de arranjar emprego, se há dificuldades ou não há, em setores que não são aqueles primários, mas o Canadá poderá ser sempre um grande país, mas que depende muito também depois dos indivíduos, que se tiver a preparação necessária para poder passar através das malhas, porque senão torna-se difícil. Pode-se dizer que hoje é mais canadiano ou português? Olha, nem uma coisa nem outra. Eu senti-me sempre um indivíduo mais um cidadão do mundo do que um cidadão de país com bandeiras. Não é das coisas que me leva a ter assim um grande apego, não é? Acho que há países, e quando se diz, há países interessantes, depende sempre do núcleo onde o indivíduo está inserido, porque não é o país em si, é o grupo de que estamos próximos que pode ser considerado interessante, e então o país beneficia da maneira que nós vemos esse grupo onde estamos inseridos. Mas, quer dizer, evidentemente que respeito muito bem o Canadá, respeito muito bem o Quebec e Portugal também. Mas isso não invalida que eu possa ter as minhas ideias de crítica muito contundentes e uma não aceitação, às vezes, do funcionamento dos países e da maneira como a política é canalizada. Isso mantém uma reserva para me manifestar sempre que eu acho que eles não deviam atuar daquela maneira, de certas maneiras que fazem. Quando está em Portugal, chora pelo Canadá ou não? Não. Nada disso? Não, nem choro nem pelo Canadá, nem por Portugal, nem pela minha avózinha, nem pelo meu paizinho. Não. Agora, há bocadinho, estava a limpar o olho porque fui operado e tenho problemas de lágrimas, mas não choro, não tenho esse sentimento. Eu sei que era muito presente, as pessoas choravam baba e reino de todo tamanho, as saudades e essas coisas todas, e ao fim de semana telefonavam horas a fio para Portugal, mas eu nunca tive esses sentimentos assim muito terra a terra. Não. Oi.
Sabemos que a vida não o fez, não tem filhos, não. Mas tem, se calhar, sobrinhos, netos? Tem sobrinhos, ou... netos. Tem sobrinhos, netos em Portugal e sobrinhos, netos em, no Canadá. Mas há uma preocupação acrescida em relação ao futuro. O que é que exatamente. É o mundo hoje? Ah, exatamente, exatamente. O que é que o senhor hoje gostaria de dar como sensibilização aos nossos jovens? Eles ainda estão um bocado jovens, um bocado, os sobrinhos netos, agora os outros sobrinhos já estão organizados, a vida deles está organizada, já não têm problemas, não é? Isso, estão bem na vida, não, conseguiram se engrar bem, não? Conseguiram se engrar bem, exceto um mais velho, esse não. Mas bom, eu tenho a impressão que, a certa altura, do nosso comportamento, eles podem servir-lhe um bocado de espelho, não? E acho que isso tem sucedido, tanto aqui como em Montreal. Portanto, estão todos bem, quer dizer, os sobrinhos estão todos bem. E direi melhor do que nós, quer dizer, conseguiram se engrar na vida, estão muito bem, têm filhos, são todos muito felizes, etc. Portanto, isso já é um legado que nós temos, mesmo que não seja progenitura direta, não é? É um legado familiar. E então, vamos lá ver depois a geração que nasceu agora com o Facebook, talvez isso venha a ser diferente. Pois é precisamente isso. O que é que seria bom alertar? Alertar isso, eu tenho a impressão que isso vai ser só, conforme vamos andando é que vamos vendo, porque nunca se sabe. Quem é que iria dizer que um presidente dos Estados Unidos, a certa altura, iria meter os boletins de voto em urnas para ganhar as eleições? Quer dizer, o grande farol e o baluarte da democracia ocidental teve um presidente que quis fazer isso e até mandou assaltar o Capitólio. Se isso fosse dito aqui há 20 anos atrás, ninguém acreditava. No entanto, sucedeu. Portanto, isso é tudo, nunca se sabe. A questão da guerra, da Ucrânia e da Rússia também, a questão da Palestina, que para mim ainda é mais grave do que a guerra da Ucrânia, nunca se sabe, uma coisa pode explotar e abrirem a torneira das bombas atómicas e vamos todos ficar em poeira, portanto. Mas será que eles serão suficientemente inteligentes para parar a manivela? Não sei, não sei. É possível. Mas há países na Europa que já o fizeram, não é? Sim, bah, países na Europa, quer dizer... Que já recuaram. Já de? Nas medidas, recuaram em relação aos telefones. Mas isso é... No, a Europa, eu digo francamente, a União Europeia, como organismo, não está a funcionar muitíssimo, não está a funcionar corretamente. Para mim não está a funcionar corretamente, eles deviam ter um bocado mais de cuidado. Mas não tem, e vê-se no caso de Israel com a Palestina, que não, ninguém quer porque ninguém quer tomar posições um bocado mais drásticas. Estão a ver qual deles é que é o primeiro a tomar a iniciativa para dizer que não estão isolados. Mas isso levou a consequências graves. Nós tivemos a Primeira Guerra Mundial, que era la dernière, a última das últimas, a Primeira Guerra Mundial. Quando acabou, ao fim de 20 anos, tivemos a Segunda Guerra Mundial. A Segunda Guerra Mundial. E quando dizemos sempre que é a última, e nós não sabemos se vai ser a última, porque malucos em todo lado. E de repente pode haver um maluco que desfaça tudo. Espero bem que não, mas enfim. É esse o grande drama. Olha, e nós terminamos este bom momento de conversa aqui no seu jardim tão fresquinho. É, fresquinho, isso é. Isso é das coisas boas. A certa altura, nem tudo é mau. Nem tudo é mau na sociedade. De vez em quando há um oásis, assim, um oásis pequeno. Esta árvore é muito bonita no inverno, quando tem as flores também. Muito agradável. E então está ali tão bem. Olha, isso. É neste banco que se senta com a sua princesa, quando tem tempo? É, às vezes é. Às vezes é. É? É. Que ela também viveu muito tempo no Canadá, não foi? Pois, em Faro temos o mar, mas aqui não temos o mar, vemos a rua, portanto é isso. E aqui é que se está bem? Aqui ou em qualquer parte, depende sempre da tola.
As pessoas é que estabelecem o sítio ideal onde vivem, né? E criam as condições propícias para que a vida seja aceitável, né? Agora, que às vezes também há preciso um bocadinho de esforço. Um bocadinho de esforço, um gajo para não se irritar, não sei o que mais, mas às vezes dá vontade de um certo irritanço. Por exemplo, para evitar o irritanço, eu fui assistir ao desfile do 25 de Abril a Lisboa. Metemos no comboio e fomos, e foi muito bonito, foi das coisas mais bonitas que tenho visto nos últimos anos. E foi muito agradável, e encontrei pessoas conhecidas, por acaso também. Então valeu a pena. No meio da manifestação. Hã? Valeu a pena. Valeu a pena, valeu a pena. E tudo vale a pena quando a alma não é pequena, como dizia que é o nosso amigo, como dizia o Fernando Pessoa. Foi um gosto enorme estar consigo. Muito obrigado. Em Ermesinda. Exatamente. Um lugar bem de... De Ermesinda, a dona Ermesinda. Antes disso não chamava-se Ermesinda, chamava-se São Lourenço de Asmes. É por isso que o padroeiro é o São Lourenço de Asmes. Mas depois mudou para Ermesinda e então é assim. Foi um gosto enorme ser Amadeu. Nada. Muita saúde. Esperamos por si em Quebec. Está bem, quando for lá a Montreal. Quando for lá à terrinha, vou-vos visitar. Até já. Até já. Muita saúde. Obrigado. Partes, meu irmão, para longe do teu país. Ouve bem esta canção, que ela te faça feliz. Para trás fica a lembrança do cheiro a rosmaninho e dos tempos da criança passados lá no cantinho. Lá vai. Tornou-se num desafio. Angústia, discussões, tristezas, dores, sofrimento. Tome uma decisão, não sofra mais. Saí de uma depressão. Recuperei o meu casamento, a minha saúde e a minha família. Telefone para a sua consulta e podemos ajudá-lo. Linha de Ajuda Espiritual 514-913-9439. Recuperei família, saúde e finanças. Porque para Deus, nada é impossível. Nós, portugueses, somos de abraço. É o nosso cartão de visita. Antes de trocar nomes, já estamos a trocar abraços. Quando alguém nos dá a mão, nós queremos logo o corpo todo. Abraçamos quem vem, abraçamos quem vai, abraçamos quem vai e volta. Como companhia de bandeira, abraçamos todas as bandeiras e abraçamos todas as línguas. Calma, não nesse sentido. We parlare un pochito de tu. Abraçamos um futuro melhor, um passo de cada vez. De norte a sul e com tantas costas para abraçar, os nossos abraços são calorosos, às vezes demasiado. E é com esse espírito que abraçamos este mundo e o outro.
abraçamos la viande rose, o dolce fare niente, o salam aleikum e o show de bola. Abraçamos o jantar com pauzinhos, o chá das 5 e o almoço com as mãos. Venham de lá esses ossos. O abraço está para nós como desenhar mesas bonitas está para os suecos, que são ainda mais bonitas quando lá aterram petiscos portugueses. Aqui ou acolá abraçamos o desconhecido, aqueles que acabamos de conhecer e aquele português que encontramos sempre pelo caminho. Português? Seja o abraço um a um ou o abraço de grupo, o abraço tímido ou o abraço atrevido. Somos portugueses, somos de abraço. Sempre prontos a abraçar a próxima viagem. TAP. Abraço ao mundo.